Fala galera, beleza? Me chamo Edson, sejam todos bem-vindos ao meu canal de Edson Pedra Oficial, galera. Galera, eu vim aqui hoje dar uma pescada mais meus primos, né? Vou mostrar um pouco do meu dia hoje da pescaria hoje pra vocês, valeu? Vou virar a câmera aqui pra mostrar vocês aqui um pouco a paisagem, né? É isso aí, hoje é um domingão. E é isso aí, aqui tem uma rosca, um negócio. Pra gente tentar pegar uns peixes aqui hoje, né? Acompanha aí, galera. Virar a câmera, vou mostrar vocês, valeu? Olha aí galera, um pouco do cenário aqui onde eu tô hoje, né? Aqui é o cenário onde a gente tá hoje. Agora eu vou seguir aqui. Um dos meninos já estão olhando na frente, né? Aí. Ali é o rio, né? Essa ali, né? Ali é o riacho. Vai lá pra fora. É isso aí, galera. Daqui a pouco mostra alguma coisa da pescaria, né? Valeu! Olha aí, galera. Começando a colocar a tarrafa na rede, né? Começando a colocar a rede agora, né? Aqui tá tirando, cortando uma vara pra colocar a rede lá na frente, né? Aí, ó. Começando a colocar a rede agora. Maravilha, né? Vai dar, né? Tá puxando, ele tá puxando. É quantas varas? 70 metros de cada lado aqui, né? De rede, né? Daqui a pouco a gente vê o resultado, sai alguma coisa, bora ver, né? E depois vai dar uma pescadinha também de tarrafa também, né? Dá uma pescadinha de tarrafa também. Bota a rede e vai pescar de tarrafa. É uma pra elma aí. Tô te fazendo lanche, né? Tava ajudando o menino a colocar a rede, né? Uma olhada aqui. Tô comendo aqui uma chapezinha com farinha. Não tá certo. Então, pensando tarrafa ali já. Já veio um peixe na rede já. Leandro botou num bisaco. Já veio um peixe já na rede já, galera. Temos um galeto, mas o galeto veio um pouco meio cru, né? Mas dá entrada assim mesmo. E isso aí, estamos pro bar. Assim tá sendo meu domingo, né? Domingo de Espeda Oficial. Aí galera, os pescadores no rio aí. Ô, vai ô racha. Olha que tarrafa. Olha aí, ó. Lá, Tileno. Aí erra não, hein? É testado e aprovado. É ou não é, Tileno? Só tá faltando a gente ir pra aquela barragem lá, né? É, aquela barragem lá, pegar um molho de peixe pra gente comer. Fé em Deus. Esse é um domingo maravilhoso, galera. Pescaria assim, junto com a família. É tudo de bom. A rede tá lá assim, colocou ali, ó. 70 metros assim e fechamos lá em cima, né? A água tá fria ainda, né? Pode ser que quando esquentar mais, começa a melhorar mais, vá
sair mão os peixes, né? Quando colocou a rede, veio logo um na rede. Dá até bonito. Eita, pescador do rochedo, esse aí matou tudo. Esse aí matou tudo. E é isso aí, galera. Depois eu volto com vocês aí, para mostrar os próximos capítulos do domingo de As Pedras Oficial. Não é cedo ainda, a água tá fria, né? Tá saindo muito. Tá saindo os peixes ainda não. Cadê os meninos, Leonido? Mas acho que aqui é top demais. Tá fundo já, né? Nas pedras ali, um dos minutão depois. Quando começa a esquentar, os peixes começam a sair mais, hein? De domingo de lazer, de descanso, né? E ali o menino tá continuando a pescaria ali. Tem que passar essa seca aqui pra ir pra lá, acho que vou ficar daqui mesmo. Lá da frente já vão voltar já, né? Veio um ali. É fundo, é? Pedra. Acho que quando for tirar a rede lá vai dar melhor, né? Tá um pouco frio, tá com vontade de chover. Nublado, né? Já deu um serenozinho. Os peixes gostam mais de sair quando tá um sol quente. Olha aí, galera. A pescaria tá um pouco devagar, espero que dê uma melhorada, né? Olha aí, galera, saindo, começando a sair os moleque. Joga pra fora aí. Nasceu aqui foi o pé de marinho. Olha os bichos começando a aparecer. Tem um. Pega outro aqui. Vai dar certo. Galera. E aí, galera? Veio outra. Não diga tu que tem que filmar, caralho. Não vi falar nada não.
E era. Beleza. Mais outro, galera. Aí, ó. Mostra aí. Olha aí. Que bichão começando a sair. Só esboa. Só esboa, né, meu filho? Pescando aqui a rede. Vai, vai. Vai devagarzinho nessa rede aí que essa aí é especial. Esse pedacinho aí. Vê se ele pegou. Vê se ele não pegou. Cabe dentro. Olha aí, galera. Que maravilha de lugar. Ali, tô indo lá também. Tudo pé da garoba. Tudo pé de garoba. Espécie que é uma rede. Não são uns peixes pequenos, são uns peixes bonitos. Pouco, mas são uns peixes bonitos, né? Eu mostro a vocês, no final eu mostro a vocês ali os peixes. Estamos indo para o local ali. As barrocas do peixe. Mostra, aqui tem peixe mais de quilo aqui. Mais de quilo esse peixe, né? Nas barrocas. Tá um bonitinho, não foi? Caiu. Vem caladinho, não mexe não, né? É isso aí, galera, tudo de bom. Olha o peixe aí, galera. Peixe da pescaria. A gente escolheu pegar alguns maiores, né? Mais melhores, né? Aí, ó. Peixe bonito aí, ó. Aí, ó. Isso aí. O mesmo boi que a gente prendeu, graças a Deus, né?
E é isso aí, galera. Fala aí alguma coisa aí. E é isso aí, galera. Esse aqui é mais um vídeo pro canal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Se inscreva, compartilhe com os amigos, né? E não esqueça de tocar. Não esqueça de tocar no sininho de notificações, né? Aí se vê os próximos vídeos. Valeu, galera. Aí, ó.